mas com irrita. Tá. O animal de estimação combina com peixe E porquê? Porque os pacientes são românticos, sonhadores e sensíveis, tais como o povo. Continuando. Os arianos têm que ter um animal que mostre uma personalidade forte e agressiva, tal como o Rottweiler. O touro. O animal que combina com este signo é o povo. E porquê? Porque as pessoas de touro são simpáticas, fofas, tais como o povo. Os gêmeos. O animal que combina com este signo é o papagaio, porque os gêmeos são muito faladores, logo combinam com o papagaio. Agora, o leão. O animal que combina com este signo é o chau-chau. Porquê? Porque muitos cuidados e chuva que parece um leão. A Libra. O animal que combina com este signo é o Costiqueri. Porquê? Porque as pessoas librianas gostam de coisas bonitas, também este cão gosta de coisas bonitas. O Escorpião. O animal indicado é o gato-spus. Porquê? Porque as pessoas escorpianas têm uma personalidade forte, também este gato tem uma personalidade muito forte. Aquário. O animal que define o signo de Aquário, porque os aquarianos são pessoas que gostam de liberdade, é o gato vira-latas, também gosta de liberdade e passear, tais como os aquarianos. E terminei aqui o meu vídeo de qual o animal que combina mais com o vosso signo. Beijinho e até a vida da manhã!